A MB fica muito grata e relembra que a história de criação da MB que está aí retratada, ela culmina com o ministro Edgar Costa. Ele é que chamou a reunião dos primeiros magistrados para se reunirem em associação. Isso está tudo aí exposado no museu. Quero agradecer mais uma vez a todos os ministros e a confiança depositada na entidade AMB, que tem 72 anos de história. Muito obrigada. Foram cedidos espaços da área do museu para exposições periódicas sob a curadoria da AMB e da OAB. Essas áreas foram especialmente destinadas a homenagear a história de ambas as instituições parceiras, bem como celebrar suas respectivas contribuições para a construção do sistema de justiça do nosso país. E nos causava estranheza uma instituição do tamanho, do significado e da representatividade do Supremo, que ainda não tivesse um museu à altura. Então, de pronto, aceitamos o desafio, nos colocamos adiante para, junto com a MB, junto com a OAB, viabilizar essa primeira fase